E é por isso que a gente precisa permanecer na presença do Senhor, Pai. Permanecer fiel. Não por mérito nosso, mas por amor ao nosso Deus. Por amor ao sacrifício que Cristo deu para aquela cruz. E é isso que nós temos que pregar, é isso que nós temos que anunciar. É que Cristo morreu para nos libertar, para perdoar os nossos pecados. É por isso que o Senhor Jesus que fez isso. Amém? E como vemos o tema dessa noite? Compartilhar boas novas. As boas novas é Cristo. É mesmo? É Cristo que liberta. Cristo que nos dá força para poder continuar, para permanecer na presença do Senhor. E eu tenho certeza que aqui existem mulheres que têm passado por lutas, por provações, homens também, com certeza. Né? Mas hoje nós queremos focar mais nas mulheres. Focar mais nas mulheres, por quê? Porque as mulheres têm esse amor especial, sabe? As mulheres chegam diante do Senhor e choram, se derramam na presença do nosso Deus. Daí a gente vê como é a mulher samaritana, como que ela chegou diante do Senhor.
abençoada e alcançada nesse momento. Amém? Amém. Boa noite, irmãs e irmãos também que estão aqui. Graças e paz. Amém. Eu quero ler no Salmo 116, versículo 12. Que darei eu ao Senhor por todos os benefícios que me tem feito. O salmista diz: que darei ao Senhor por todos os benefícios que